Olá, seja bem-vindo ao meu canal. Meu nome é Ângela Natel e vamos para a leitura da semana. Eu quero ler um trecho deste livro aqui, Nenhuma Língua é Neutra, de Dionne Brand. Gente, uma leitura fantástica, que é da poeta, ensaísta e romancista e documentarista nascida em Trinidad e Tobago, tá? E fantástica literatura, tá? E eu quero. Aqui atrás está escrito: no cruzamento de geografias e tempos, culturas e línguas, entre a violência colonial e a descoberta do amor, Dionne Brand faz sua poesia em campo para elaborar uma narrativa própria de mulher negra e diaspórica e novas maneiras de estar no mundo. E eu quero ler o trecho exatamente intitulado Nenhuma Língua é Neutra. Nenhuma língua é neutra. Eu costumava assombrar a praia em Guaíra. Dois rios vigiavam a areia da região, não branca, que nem Sinhá, mas areia preta, um rio morto e abundante de lixo e jacarés, e outro ribombando ao oceano em alvoroço. A ressaca veloz impedia que as meninas o cruzassem, a menos que estivessem amarradas aos quadris de mulheres imensas. Então o gosto de partir já estava na minha língua, e era lastro profundo no meu jeito magricelo, pés virados para dentro. A língua aqui era só descrição precisa, e verdade afiando os dentes. Aqui havia beleza, e aqui não era lugar nenhum. O cheiro da pressa passava pelas minhas narinas, junto ao cheiro da água, do mar e do vento, de peixe fresco. Foi a história que tinha ensinado meus olhos a procurarem pela fuga, mesmo sob as folhas de amêndoas fartas como mulheres, a concha de búzio pequenina como areia, a pedra de uma rocha antiga como a água. Aprendi a ler isso com uma mulher cuja mão tremia ante o passado. Então, até o nascer dela era temporário, úmida e arremessada, quase vestida entre muitas pernas negras, se coçando para correr. Era como se um sinal queimasse tal qual a picada de uma jararaca e virasse meus olhos contra a água, mesmo quando o amor por essa praia preta se tornou firme. Havia, enfim, alguma memória maldita, meio carcomida, meio faminta. Para odiá-la, devem ter sido arrastados por Manzanilha, cuspindo as últimas sílabas fiadas pela crueldade. Novo som se formando, avançando pelos lábios feitos para borbulhar sangue. Essa estrada poderia combinar com isso, endurecida pelos manguezais e pelos arbustos selvagens, a brisa do mar arfando qualquer reminiscência de maldições consoantes, transformando-a em aspiração sufocante. Nenhuma língua é neutra, selada no desenlace da coluna. Aqui é história também, uma espinha dorsal que arqueia e desarqueia sem uma palavra, calor rugindo esses pulmões esponjosos, exalou um zumbi do oceano, uma escapatória em nada de belo, virando turquesa e escândalo. O horizonte malicioso fez de nós pensadoras essenciais da tecnologia. Como vencer a gravidade, como equilibrar o cesto e a prosa com sede de morte. Aqui, o silêncio amaldiçoou Deus e a beleza. As pessoas de certo ouvem coisas nessa serenidade de Helicônia. Uma morfologia de arrastar de correntes e gongo de cobre agora moldam esse sotaque. Falsetes de chicote e ar assentam essa gramática. Entenda o que eu digo. Quando esses barracões abrigavam pessoas escravizadas entre cabrestos de pedra e a conversa era de noite e o silêncio da linguagem o núcleo quente. Quando Linney chegar aqui, já passou da hora de saber, porque porque sempre tenho que lembrar daquela velha que nem era daqui e sim de outro barracão. Eu nunca entendi, mas lá no fundo é como algo que não tivesse fim. Nem a filha dela sabia. Só me deixava sua vida como uma pedra marrom a ser vista. Eu, no meio de uma viagem de avião, a um bom século de distância de suas vidas e imaginações, perto de mim, é um povo que eu só vou compreender como cheiro de feiura, que me fez chorar muito além das minhas próprias lágrimas e diante das dela.
Linney, quando ela sobrevive a 2 homens, é para que o segundo a traga aqui em sua penúltima esperança, e ela vem e joga areia no meu olho, e é então lá que eu a encontro, em uma lembrança por meio de Ben, filho, agora aos 90, ex-Saga Boy, e imagem, talvez olhos de mamãe, Linney filha. Eu imploro que ele lembre de algo da minha mãe, algo da mãe dele. A água de 90 anos de seus olhos transborda como o rio do qual ele se lembra. Então diz: ela era uma cocada, doce de doce, doce. Sua mamãe, aquela garota era uma cocada. Dessa vez, Line de fato teve a visão nessa estação de goiaba verde. Voa sem pele e vira peixe de água doce. Sonha ela mesma. Louva a Deus, sem sexo nem útero. Quando o sexo é infernal e o útero é ela quem tem que dar. Então, dançando com o velho castelhano por essa sala natalina, minha irmãzinha e eu conseguimos que Ben nos contasse qualquer história que se lembrasse. E entre o seu próprio rastro de conquistas e roupas bonitas, e entre o fato de nunca dormir com uma mulher que não estivesse limpa porque ele era um homem soberbo, em meio à ausência de nossas perguntas, elas eram mulheres soberbas também. Line sorrindo em seus dentes de ouro. O castelhano sem fôlego, a umidade de sua pele murcha nos lembrando. Meu Deus! Rindo. Irmã, vamos matar o tio de tanto dançar. Entretanto, Linney, entretanto, como se sua vida nunca pudesse ver a si mesma ensanguentada e endurecida nessa ilha tão minha, que passou por lugares impossíveis de conhecer no seu terror elementar. Como se sua vida nunca pudesse perceber a si mesma, como há alguns anos. Deus, eras, se passam sem sua autobiografia agora entre as minhas histórias, e o tempo que eu tenho para lembrar, e as passagens que eu também deixei gostar, entre mim e a história, fizemos um remendo dela, um verso que ainda sente sua falta no sujeito, um capítulo amarelhado e corroído por traças no fim. Eu nunca conseguiria conservar uma folha de cacto entre as páginas. Line, essas outras garotas poderiam fazê-la enraizar intactas no fôlego de livros não lidos. Eu não, admirando a devoção delas, ainda que eu as espie várias vezes a minha folha, observando a morte rastejando para fora dela e desistindo. Aquele casebre nos cacaueiros próximos à fábrica de azeite que eu nunca verei. Line, toda vez que eu vou, eu paro na estrada e brigo comigo mesma. Olhares de canto de olho são minha especialidade. O lombo, cheio de crianças de um homem e depois de outro, o parto e o remendo e a costura da sua vagina. Ela gosta de andar muito. Bem disse, ela era uma mulher pequena, pequena, pequena. Eu caço o romance de Ben em meio a seus murmúrios finais. Então, o rum e a água de coco de seus olhos, enquanto ele se prepara para deitar gentilmente por sua própria redenção. Eu era o favorito dela, sim. A cianinha que desfia sua história continua entrelaçada em outras guerras, Lene. Ninguém se interessa em contar a verdade. A história só vai te ouvir se você der à luz uma mulher que alisa o linho engomado na gaveta do guarda-roupa, treme quando anda e dá à luz outra mulher que chora perto de um rio e desaparece e dá à luz a uma mulher que é poeta. E mesmo assim, Pilatos foi aquele rio que jamais atravessei na infância. Uma mulher, minha mãe, chorava em suas margens, chorava pela sofredora que se tornaria. Ela, uma mulher preta demais, chorando. Aquelas menininhas que seguiam seus passos com relutância e sem amor por esse sangue agitado de mulher e sal na boca. Chorava. Aquele rio correu por seus pés, impedindo o seu voo. E ir aonde, senhora? Chorando, e ir aonde? Voltava para se encarar agora só a forma tortuosa de algo sem expectativa, seu corpo composto por dúvida. Então ela viria curvar-se para trás, dissimular, depois permanecer na raiva feito um precipício, uma casa desmoronando, a louca cortina flamejando em seus dentes. Uma mulher que pensava ser humana, mas entendeu a mensagem. Mulher e negra, e de alguma forma quem lhe deu a mensagem era como família.
mãe e irmãos, cuspindo mulher nela. De alguma forma, eles eram o único lugar para onde voltar, e esse rio caudaloso já havia engolido boa parte dela. As menininhas se afogavam em suas margens indiferentes, o rio endurecido como o centro delas, girando pedras calcárias em suas ondas de rio, fardo nos pés lentos delas, que choravam ela. Vão para casa, inutilmente. Havia cios de olhos secos traçando o ar azul naquele dia. Pilatos era aquele rio, do qual fugi deixando aquela mulher, minha mãe, de pé sobre o seu significativo verde brutal. Isso já acabou e se tornou tão comum como se não fosse vê-lo mais. Aquele véu constante sobre os olhos, a persiana manchada de sangue, de raça e sexo. Deixando isso como está, coração e olhos fixos em um arranha-céu e uma eternidade concreta desconhecida até então, apenas fugindo de algo que parte o coração e desabriga. $500 e um passaporte cheio de areia e de água brilhante. É como chego aqui, o rosto cintilante de uma garota dentro dessa pequena fotografia, o cabelo entre pente quente e crespo, pés posando em sapatos de salto alto, nunca mais passar os olhos nos fios verde avermelhados das costas de um beija-flor, voando nas cores ligeiras da água quente, como sangue do fundo de um mar, nem a floresta tropical emaranhada em fumaça úmida. Bem, lá estava. Li um livro uma vez sobre uma pradaria em Alberta, já que meu canavial ondulante não era o bastante. Muito cutelo e muito pé cortado. Mas romance só acontece em romances. O edifício de concreto apenas me domina. Bloqueia a minha visão e manda o céu de volta para onde é mais perfumado. É um tremor constante. Estou tremendo quando me perguntam o meu nome e dizem que sou negra demais para ele. É uma dor constante que sinto quando a velha conversa sangra. O mar não tem correnteza que você conheça, querida. Nada mais é piada, e eu estou bem ali com eles, correndo para o trem até conseguir descobrir que minha irmã mais velha só gosta de correr e ninguém se importa se você perder o trem, chamando Espadina de Espadina, até eu escutar muito bem como os brancos a chamam, dizendo que venho de férias para o oficial de imigração, quando eu e aquele filho da puta sabemos que há indícios de trabalhadora por todo o meu rosto. Não há nada que se chame beleza aqui, mas esse é um lugar, um suspiro de água, de uma centena de lagos, janelas ferozes brilhantes, gritando com mercadorias, uma garoa constante de tijolos marrons cortando prisões dolorosas em cada revolução verde do mato. Nenhum eu selvagem. São cacos, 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 cacos de vidro bruto, um destroço de gente que você escolhe ao voltar para sua pior versão. Você é mistura rala de vir e não existir. Ando pela rua Bathurst até que se pareça com um lar. Pearl estava perto de Dupont, no andar de cima de uma loja, num Natal, que fingimos como se nada nos transformasse. Fazemos ponche de rum e cantamos, com garrafa e colher, música que nós mesmos nunca cantamos, que só ouvimos quando nós era criança. Pearl espremendo seu jeitão de Port 14, de longo do corredor estreito, cantando Beba rum e Pearl noites de trabalho limpando, Pearl lendo de tudo na sua idade, Pearl morrendo na volta para casa em um acidente de carro 20 anos depois que tudo foi espremido. Uma viagem à Europa, um condomínio, um homem que ela amamentou como um bebê. Pearl persuadindo essa sala de estar com uma voz meio mentira e meio memória, uma voz que em nenhum lugar poderiam acreditar que fosse sincera. Pearl esperando que essa sala pegasse fogo acima dessa rua congelada. Nosso canto ressecado, secando no silêncio, após o frango e o presunto e o pão doce se esforçarem para ter sabor de casa. O som fino vermelho intenso de muito tempo atrás, com as persianas fechadas e finalmente a neve do Natal e a atmosfera que o rum cria num lugar frio. Bem, até mesmo nossa nostalgia era mentira, arrisca como a verdade desse monte de anos. Mas espere, então, isso deve vir à tona.
Um verbo escondido faz um inventário desses pequenos anos, como uma pessoa esperando numa esquina, contando e emagrecendo pela vida, como tecido e água, silêncio. Olha, eu odiava essas coisas policiais, banqueiros, traficantes, escravizados. Shhh, ainda odeio e odeio ainda mais hoje em dia. Essa cidade, lamentando o cheiro de flores e de sujeira, não pode me dizer o que contar, mesmo que ela me enfoque. Nem uma única palavra cai dos meus lábios há 20 anos sobre o que é viver aqui. Estupefata, ando como se essas calçadas fossem um lugar que estou visitando. Como um Espírito Santo empacota o cheiro das ínhas e da dama da noite, eu me junto ao gosto dos caimintos e do maracujá doce. Volto àquela gramática já golpeada pela descrença. 20 anos. Ignorando meu próprio dinheiro jogado no balcão, os proprietários com consciência de raça e seus apartamentos de Crawl. Ah, sim, aqui. O trabalho que ninguém mais quer fazer. É um bom trabalho. Não estou reclamando. Mas eles fazem com que tenha um gosto ruim, amargo, com ervilhas. Você não pode sorrir aqui, é pecado. Você não pode ouvir música, é muito alto. Houve um tempo em que eu poderia dizer se a chuva estava chegando. Costumava me deixar triste o jejum anual das árvores daqui. Sentia um pouco de pena do chão, que ficava quente e frio. Todo aquele tempo perdido, rodando essa cidade numa febre. Eu me lembro disso, e é difícil lembrar de ter esperado tanto tempo para viver. De qualquer forma, é ficção o que eu lembro, só que as manhãs demoravam muito para chegar. Me tornei mais reservada. A língua parecia se dividir em duas. Uma parte ficou em silêncio, a outra brigando demais para que eu fosse para casa. Essa é a parte que sempre é difícil. A caminhada de cada noite no pátio escuro da escola, mordendo minha língua em novo inglês, lendo biologia, tropeçando em rostos brancos sem palavras. Mas estou aqui, apenas por pouco tempo. O novo fedor de lã molhada, levando minhas pernas pela neve, gelo, contando os invernos que eu não escorrego e caio. Um trabalho separando cartões, o cheiro de um escritório cheio de ódio todas as manhãs. Não um ódio simples, não só por mim, mas pelo fato odioso de ser um escritório, um elevador recheado com a raiva de um elevador às 8 horas da manhã e às 5 da tarde. Minha voz ao telefone depois de 9 meses de escritório e elevador, dizendo: tenho que priorizar a minha dança. Sim, eu sou dançarina. É minha nova carreira. Sozinha na sala, depois da ligação, chorando pela franqueza do meu estômago. Dançarina. Este romance começa com uma conversa já pronta na minha cabeça. A cozinha do Grace Hospital é onde tudo termina. Então, os Correios. Aqui é fuga, ao menos, da feminilidade, mas não da inveja da colônia, da educação, a lista de insultos é para isso. Melhor que mais inteligente, que mais rica que, começando com essa caminhada esbelta pela escola da montanha. A cada noite, a nossa multidão negra se despede na escuridão fria, sorrindo. A verdade é que, bem, a verdade não importa na ponta de um hemisfério onde um pássaro mergulha perto de você, num oceano por uma boca cheia de peixes. Oceano no qual você vem nadar a cada 2 anos. Você, uma escravizada de sua retina ávida, captura aquela aparência. É como dizer que você está morta. Este lugar tão cheio de sua ausência. Este lugar onde você vem nadar por hábito, para parecer hábito. Este lugar onde você é uma mulher e seus peitos precisam de armadura para você andar. Aqui, terminações nervosas de luz estável localizam tudo. Aquela luzinha fazendo tremer a água de novo. Aquela noite azul cinza pérola do mar, o redemoinho da terra que lança a água para trás e sempre para frente. Aquele medo constante de uma mulher com sua irmã numa praia à noite assistindo ao mundo. A coragem delas bebendo uma cerveja e bancando suas presenças, apesar do coro de risadas das vozes masculinas. Em outro lugar, não aqui, uma mulher poderia. Nossa nostalgia era uma mentira, e o trecho sobre aquele voo de 6 horas com destino a nós mesmas é amplo, coisa de outro mundo. Mais um mundo aqui dentro, tão separado e seguro na própria pele, mas sem voz. Nunca nasceu, ou nasceu e está quieta.
Silêncio. Em outro lugar, não aqui. Uma mulher pode tocar algo entre beleza e lugar nenhum. Lá atrás e aqui. Pode passar de mão em mão sua própria vida trêmula, mas tentei imaginar um mar que não sangrasse, um olhar de menina pleno como um verso, uma mulher envelhecendo e nunca chorando ao som do rádio chiando sobre o assassinato de um menino negro. Tentei manter minha garganta gorgolejando como a de um pássaro. Escutei a fofoca cruel sobre a raça que habita essa estrada. Até nisso eu tentei cantarolar lama e penas e me sentar pacificamente nessa folhagem de ossos de chuva. Mastiguei algumas folhas votivas aqui, o sabor delas já desencantando minhas mães. Tentei escrever isso com calma, mesmo que suas linhas queimassem até o fim. Eu descobri algo simples. Cada frase, percebida ou sonhada, salta feito pulsação com a história e escolhe um lado. O que digo em qualquer língua é dito no conhecimento impecável da pele, na embriaguez e no choro, contado como uma mulher sem fósforos e pavio, não em palavras e em palavras e em palavras aprendidas de cor, ditas em segredo e sem segredo, e ouve, não queima, nem desperdiça, e é abundante e impiedosa, e ama. Esse é um dos trechos mais longos do livro Nenhuma Língua é Neutra, da Gione Brand. Preciso avisar que o livro é bilíngue, então, numa página está em inglês, na outra está em português. E quero te desafiar a essa leitura mergulhada na verdade da alma. A prova de que nenhuma palavra jogada é de fato neutra. Fica aqui a leitura da semana. Boas leituras e até a próxima.